A iluminação do carro já foi tema de mais de uma matéria aqui no Vroom. Muitas dúvidas foram esclarecidas, mas ainda há algumas situações particulares que têm que ser abordadas. É o caso do Nilson Santos, que ainda está com uma dúvida quanto aos faróis de xenônio do Meriva dele. Segundo o antigo dono, o carro já veio com esse equipamento. Só que ele não sabe se isso está correto e pergunta se deve retirar os faróis. Você vai ter que retirá-los, Nilson, a menos que tenha uma autorização do Detran do seu estado, é claro. O Meriva nunca teve faróis de xenônio de série. Como foram adaptados, o carro tem que ter também lavadores de farol e regulagem automática de altura, como os que vêm de série em vários carros. Caso contrário, os faróis de xenônio não podem ser usados. É verdade que a gasolina fica velha no tanque? É sim, Eduardo. Depois de um tempo, ela oxida e dificulta o funcionamento do motor e pode até impedir o arranque. A gasolina comum tem uma validade em torno de 3 meses a partir do momento em que foi refinada. A aditivada, em torno de 5, e a premium ou podium, de 9. Mas a real validade do combustível que você colocou no carro é quase impossível determinar, pois não sabemos quanto tempo ela ficou armazenada no posto. Por via das dúvidas, se vai deixar o carro sem funcionar por alguns meses, antes de pará-lo, abasteça com gasolina premium ou podium, que tem validades maiores. Vamos terminar com uma pergunta curiosa. O Leonardo Laranjeira quer saber a diferença entre alarme perimétrico e volumétrico. O perimétrico só toca se qualquer uma das portas, porta-malas ou capô do motor forem abertos. Já o volumétrico monitora também o interior do carro. Assim, caso alguém quebre um vidro da janela, ele também dispara, o que não acontece com o perimétrico. Ou seja, o volumétrico é mais seguro.